E aí, pessoal, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo de Campus Dreamland 2. A gente está aqui na Red Canyon para fazer a primeira fase agora. Vamos lá. Beleza. Próximo vídeo então a gente faz aqui a segunda fase da Red Canyon. Valeu por ter assistido e até a próxima.